tonight we're going to go for the third uh, um, message on the series, wise living. and this series is based on the book of proverbs. so we are learning with the, this wise man that wrote the proverbs that are in the bible. and today we're going to read a few verses, well, three verses, to start. Uh,

This is very encouraging for a pastor. It looks like I'm, I'm speaking and no one is paying atten pay pay attention. Last week we spoke about planning.: Semana passada okay. falamos acerca de planeamento. We need to plan for our lives. Our lives. Because if you don't plan, you don't know what you, if you don't know where you're going, I can assure you something. You're going to land in some place, but you don't know where, and it's bad. e se não sabemos para onde vamos vamos acabar em algum sítio mas não um sítio que so, tínhamos planejado. we should know where então é importante sabermos para onde queremos ir e alcançar esse lugar you remember, i said that when you are on a trip and if you, are not, if you don't know the road need a, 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 map or a gps otherwise eventually you're going to get somewhere but probably not the destination that you want to be. semana passada vamos numa viagem a um sítio que nós nunca fomos antes. Nós precisamos de um mapa um GPS alguma coisa que nos ajude a chegar lá so, para não nos perdermos. In our journey through life, we need to have a plan and to plan our life so we should know

Então nós precisamos saber o que fazemos para podemos alcançá-los. Sunday Pastor James spoke a little bit about that. E no domingo passado o pastor James também falou um pouco sobre isso. There is two paths. Existem dois. In line, a wide path and a narrow path. Um caminho largo e um caminho apertado. Okay, so você precisa plan, which one você vai going to take and what to do to maintain yourself in the right path? Precisamos fazer um, pl um plano de que caminho vamos tomar e um plano para nos mantermos so, neste caminho. We spoke about planning for our life. Então falamos acerca de planeamento, planear as nossas vidas. hoje vamos falar acerca de tomar iniciativa. E eu quero começar a minha mensagem a dizer que uma pessoa sábia... Toma iniciativa. They just don't sit and wait. Eles não simplesmente sentam e esperam. They action to accomplish what they believe Eles, that God wants for them. eles tomam uma, inici uma iniciativa, eles agem para conseguir alcançar o que Deus tem para eles. Even if people around them, they don't understand, they don't get it. They, they, they don't agree, you know, they know what God wants for them and they take initiative to accomplish that goal, that purpose in God. as pessoas volta, uh, de nós não entendem e não e não uh, uh, concordam com o que nós estamos a fazer então, ainda assim se não nos impacta tomar iniciativa. through this series of messages uh, wise living então através dessa série de mensagens viver sabiamente to for o que estamos a descobrir são princípios uh, uh, bíblicos para aplicarmos às nossas vidas to, live to the fullest to live well. para viver a nossa vida ao máximo vivê la bem you know to have an abundant life a ter uma vida abundante okay um, so that's what we are doing and to do so we need to live our lives according to god's plan mas para podermos alcançar isto nós temos que viver a nossa vida de acordo com a vontade de deus today like i said, we're going to look, have a look on this aspect of wise living, taking initiative in our lives. someone once said that there is three types of people you know, in the world. first, there is a group of people, those that, uh, who do not know what is happening. O primeiro grupo é aquele grupo de pessoas que não sabe o que se passa à volta deles, o que está a acontecer. second group it's those who uh, uh, watch what is happening. O segundo grupo é aqueles que veem o que está a passar, o que está a acontecer. And the third group are those who make things happen. E o terceiro grupo é aquele que faz as coisas acontecer. I'm going to repeat. One group of people in the world is the group of people that just they don't know, they don't have any clue about what is going on. O primeiro grupo é aquele grupo de pessoas que não têm ideia alguma do que está a passar. Outro grupo é aquele que se senta e observa aquilo que está a passar. Group of people, they take and make e o terceiro grupo de pessoas é aquele que toma ação, que faz as coisas acontecerem. Então, que tipo de pessoas você e que tipo de, de pessoa? Qual desses grupos te enquadras? Eu quero fazer parte do terceiro que faz as coisas acontecerem. people make Porque uma pessoa sábia faz as coisas acontecerem. people take initiative. Uma pessoa sábia toma iniciativa. people problem and they resolve Uma pessoa sábia vê um problema e age para resolvê-lo. Desde um You know, they don't sit, they don't rely and just wait and relax and wait to see the things you know uh, fixed, being fixed by themselves. But they take action. Mas eles agem. When faced with a problem or a need, um ou uma the wise people they take action, they go to God in prayer. Uma pessoa sábia toma a ação e vai a Deus em oração. They go to God to seek God's wisdom. Vão a Deus e procuram a sabedoria de Deus. And then they, start begin, begin, they, start, they begin, to consider the different options possible. E depois começam a considerar as opções possíveis. And they start asking God, what should I do? You know, facing those different options, which one should I take? E depois a perguntar a Deus, Senhor, todas as opções, qual é a melhor para mim? And then they take The action. e depois então agem I don't know about you, but for me this, is, this makes sense. Eu não sei o que pensas, mas para mim isso faz sentido. When we have a problem, instead of you no know, sit down and wait for the problem to be fixed by itself. Quando nós temos um problema, em vez de nos sentarmos e que o problema se resolva, for si me própria. it makes more sense to go to God, ask God for wisdom, ask God for a plan, and then act upon that plan. A mim faz mais sentido irmos a Deus para a sabedoria. So, when we have problems, what we should do? Take action, take então, initiative. Quando nós temos problemas, o que é que nós devemos fazer? Agir, tomar iniciativa. But unfortunately, there is too many people, too many Christians, that, you know, instead of taking initiative, they just wait and sit down and wait for the problems to be fixed or someone else to fix them. Fix the problem for them. Mas infelizmente existem muitos cristãos que, quando o problema vem, em vez de tomar a iniciativa, sentam-se e ficam à espera que alguém resolva o problema ou que o problema se resolva. Because si you know there is lots of Christians, they have a huge problem, they have a huge disease. Porque existem muitos cristãos que têm um problema, um problema grande, uma doença grande nas suas called vidas. Called laziness, <laughs> que se chama ser preguiçoso. Instead of taking action. Em vez de tomarem ação, de agirem. Do you know what the lazy people does? Sabe o que é que uma pessoa preguiçosa faz? Nothing, nada. Nada. Rien, de rien. They just sit and they don't, they do, they do not do anything. sentam -se e não fazem nada. Just, just watch, waiting for something to happen simplesmente ficam à espera que algo aconteça. And, you know what? What They miss the Normalmente o que acontece é que eles perdem a oportunidade. And unfortunately that's what has been happening in this congregation, but that's another story for another day. Felizmente mm -hmm. isso tem se passado aqui, mas isso é uma história diferente para um dia diferente. That's Focus on the message tonight. <laughs> the Book of Proverbs uh, call people who live by this kind of philosophy. as pessoas que são levadas por esse tipo de filosofia as sluggards. Do You know what is a slugger? A slug? It's a slimy snail, but without a shell. Uma lesma é um, um caracol viscoso e que não tem carapaça. passa. So slowly. Rasteja. Rasteja muito devagarinho. And sometimes it looks like they don't know where they are going. E às vezes não sabem onde vão. They go in that direction and then they turn a bit and then they turn. That's what they do. sluggards they are lazy um, as lesmas são preguiçosas. And you know what it's not my words it's god's word so let's read in proverbs chapter 6 verse 9 tonight i'm going to read from a different uh, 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 version not from niv i'm going to read from the message in portuguese the book yeah. Okay, and in English the message it says Proverbs 6 chapter 9 uh, Proverbs chapter 6 verse 9. Proverbs 6. 10 and nine, 11. 11. So how long are you going to laze around doing nothing? How long before you get out of bed? A nap here, a nap there, a day off here, a day off there. Sit back, take it easy. Do you know what comes next? Just this. You can look forward to a dirty, poor life. Poverty and permanent ausgast. Mas tu, preguiçoso, tu o que fazes o que sabes fazer é dormir. Quando é que te levantas e despertas? Deixa-me dormir mais um, um bocado. E continua pestanejando mais um bocado. Cruzando mais um bocado os braços. Ficando mais um bocado na cama e assim que a pobreza te chegará como um ladrão sem estares a contar e a miséria te destruirá como por um bandido armado i like this translation from from the the you know not you know not every verse uh, I, i like but this one specifically i think it you know it's more more in a more popular language language from the people Todos os versículos da tradução o livro eu gosto, mas aqui na situação eu gosto porque é uma versão mais popular. E o final desse desse versículo 11 tem uma frase muito interessante. It tells us what's going to happen to a lazy people diz dizem qual é o fim o que vai acontecer a uma pessoa que diz que vai. I like the way it, it is, you know, in, in that version the message better than NIV or King James. It says what's going to happen. You wait and look and see what's going to happen. A dirty, poor life, poverty, your permanent as guests. Diz -o, o que é que vai acontecer? A miséria te destruirá como um bandido armado. Mm -hmm. That's that's interesting. That's what happened to lazy people that they don't. They do not do anything in life. E É isso que acontece com as pessoas preguiçosas que não se esforçam na vida, que não fazem nada. Laziness causes a lot of damage. A preguiça, a preguiça causa uh, muitos danos. And there is another proverb that you know basically drives this point, but with certain, a certain humor. humor. Humor, humor, humor. Existe um outro, um outro provérbio que também aborda o mesmo assunto, mas com certo humor. Proverbs 19, verso 24. It says: Some people are so lazy that they don't want even lift a finger to feed themselves. Proverbs 19:24 24. Diz o seguinte: O preguiçoso põe a mão no prato e não se dá o trabalho de levá-la à boca. Can you imagine someone very hungry with a plate with nice Caught fish in front of them, they are so hungry, but they are so lazy, so lazy that they do not even use a finger to grab a fork and to eat themselves. To eat, you know, to feed themselves. a They don't have the energy, the motivation to feed themselves, and with lots of food in front of them, and starving. não tem energia, a motivação para se alimentar, ou mesmo tendo a comida à frente, estão a passar fome. Needs to be a huge lazy, a very lazy person to do that. Precisa ser uma pessoa muito preguiçosa para fazer isso. Another passage, passage from the scriptures in Proverbs that speaks about the destructive effect of laziness. It's Proverbs 26 and verse 14. Outra passagem em Provérbios que fala também sobre a, a, a serem preguiçosos são Provérbios Uh, 26, 14. Like a door turning back and forth on its hinges, the lazy person turns over and over in bed. Como a porta gira em suas dobradiças, assim o preguiçoso se revira em sua cama. Just more, one more minute. Tring. Oh, just one more minute. Oh, it's too early. Oh, it's so coffee here. É muito cedo. That's Como eu what está muito Nelson does. I não do that. No, <laughs> no, no. <laughs> This is a lazy person. Isso é uma pessoa preguiçosa. Probably that person is you know, waiting for the money to come down from heaven." Uh, but, you know what? Alguém está a esperar que o dinheiro venha do céu. The Bible is clear that a lazy person is going to reap very, very, very negative things in life. Mas, uh, o que a lazy person that, you know, just sits over and over in his bed and doesn't have the motivation to get up and go and do something and take initiative, you know, is just wasting his life. there is people that don't take oh, uh, any action in life and they start blaming others for their problems. do you know why? because it's much easier to start you know blaming and complaining about what the others don't do for you than do something. Porque,

estão sempre a, a, a apontar o dedo aos outros e sempre a queixar-se de mais alguma coisa, são pessoas normalmente que são preguiçosas na vida. People there is complaining that all oh, life is unfair. Oh, this is not fair. What whatever this and that, it's not fair. It's not fair. Always complaining, but they don't do anything to change their problems, their situation. São pessoas que estão sempre se a queixar, isto não é justo, e isso assim não vale, isso assim não é correto e nunca fazem nada para mudar o problema, a situação que estão a passar. And the best, those, uh, the best thing that those the best thing they those people do. it's blaming others, blaming your parents, blaming your spouse, blaming your friends, blaming your employer, blaming the government, blaming, blaming and complaining. and even, volta. you know, blaming god. E até a Deus, eles instead of taking action to resolve their problems and change their situation. Taking initiative. Em vez de tomar a iniciativa, de tomar a ação para resolver o seu problema. So, what we do? Então, o que devemos fazer? We take devemos tomar a iniciativa para mudar o rumo da vida, a, a mudar a, a situação. And when we take the will to us. E quando tomamos a iniciativa, eventualmente as coisas vão mudar.

Algum dia, de alguma forma, querendo Deus, as coisas vão mudar, as coisas vão passar. But what do they do to achieve it? Nothing. Mas o que é que fazem para alcançar o objetivo? You Nada. Know? Again, I, I need to say this in Portuguese. You know, it fits very well That Portuguese proverb: na não Existe um provérbio <laughs> português que se enquadra bem aqui. You know? in English, you should say something like that. You know, just wait for the Virgin Mary to help you, and you will see what's going to happen to you. Nothing will happen. É. Okay? Na virgem, não corre. So we need to take initiative. Então precisamos tomar iniciativa. Because dreaming for a better day. Porque sonhar por um dia melhor. Without initiating, you know, action for a better day. Sem agirmos para alcançarmos esse melhor dia. It's nothing but just a dream. Não passa de um sonho. A dream that will never come true. Que um sonho que nunca vamos alcançar. You know what? That's what basically what. james said when he said that faith but without works is what dead doesn't work oh i have faith that next year i'm going to have a better a, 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 a better work a better job and being paid twice more than i have right now oh, than i'm being, being paid right now Eu tenho fact para o ano e vou ter um melhor trabalho e que você paga o dobro do que você paga agora. But you know what? If you want, you go and get it and look for it. Send resumes, go and knock on the doors, go on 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 the net and send applications if you want a better job. Because no one is going to come to your place. And by the way, do you want a better job? Uh, mas sabes, se tu queres um melhor trabalho, tens de tomar iniciativa. Tu tens de ir bater às portas, ir aos sítios necessários, mandar currículos, fazer aquilo que é necessário para que tu conseguires alcançar. Porque ninguém vai te bater à porta a perguntar se queres um trabalho melhor. Então, se queres algo melhor na vida, então, melhor na vida tens de tomar ação. Porque, you know what? Algo. The things. Uh, you guys remember what I, I spoke about last week about a segunda lei da termodinâmica. It means that everything is decaying, it's going, you know, downhill, it's getting worse than better. que tudo está If you are just seated and wait for the things to get better without making any action, you are not going anywhere. e que as coisas melhorem, não fizermos nada, as coisas não vão melhorar. You need to take initiative. You need to do something. You need to, you know, something. Temos que tomar a iniciativa, precisamos de fazer alguma coisa, precisamos de nos levantar e agir. Because if we want God's best for our life, it requires some action from us. Porque se queremos o melhor Deus para nossas vidas, temos de agir. If you want to get closer to God, you need to take some action and start, you know, getting up and go to God. Então, se queremos algo de Deus, se queremos algo melhor para nossas vidas a nossa vida de, de deus, temos que começar a subir a montanha e ir de encontro contra Deus. You know what? And going uphill, I know it's not easy. It's easier, you know, going down. E subir não é muito fácil. <laughs> Again, Descer another é mais fácil. Portuguese proverb: para baixo todos os santos ajudam. Para baixo todos os santos ajudam. There is a Portuguese proverb that says: you know, going downhill, every saint can give you help. Okay? Yeah. Well, there is yeah. lots of lots of Portuguese <laughs> proverbs. I know. <laughs> so, yeah, it's a sort Yeah, so. Oh. Okay. sabe. <laughs> so we need to do something if you want to get better and get bad things. And even in our spiritual journey, if you want to get better in with God, in your relationship with God, if you just come on Sundays and sit You're those chairs and wait to be, you know, Então, para ter uma melhor vida, para alcançarmos, temos que nos mover, temos que fazer alguma coisa. Se vamos simplesmente vir todos os domingos à igreja e, e sentarmos nos à espera de recebermos refeição e solução, be e esqueçam. Because you are getting on Sundays the food that we are. Feeding, we, feeding you wait it's not enough you need to do something you need to have action we need to do oh. porque aquilo que estão a receber ao domingo não é suficiente precisam de fazer alguma coisa precisam de tomar ação agir so that kind of mentality uh, somehow someday the things will happen huh? god willing it doesn't work então esse tipo de mentalidade, algum dia, de algum, em algum lugar, Deus vai fazer e isso não funciona. Another problem with lazy people. Um outro problema com uma pessoa preguiçosa. Is that, people that are always postponing things. São as pessoas que estão sempre a adiar as coisas. Ah, uh, not today, tomorrow. Hoje não, amanhã. He, he, he didn't know that word. Procrastination. see <laughs> and there is so many people they are always you know doing that you know living for tomorrow ah uh, uh, tomorrow no, not they are right when they say tomorrow tomorrow could be in, in a month could be in a year could be in ten years uh, I will do it I will do it tomorrow later on e nunca é para hoje é sempre para amanhã é para o ano, é para o mês que vem nunca, nunca é agora nunca chega o momento when they are facing a problem I will fix it, I will fix it later I will fix it tomorrow quando chega o problema ah depois eu arranjo isso amanhã tomorrow I depois penso nisso amanhã and you know what this kind of mentality it's it's a huge uh, it's a, it's a huge cause of divorce and problems in marriages e esse tipo de mentalidade uh, traz uh, muitos divórcios e problemas nos matrimônios. Special when it comes, you know, to changing your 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 character, changing the way you act. Oh, I will do something tomorrow. I will go to see the counselor tomorrow. I will go to get help one of these days. Principalmente quando tem a ver com o nosso caráter, com mudanças que têm sido, têm que ser feitos ajustamentos. Ou eu vou ver o um, o o uh, conselheiro conselheiro amanhã. So always postponing an action it's bad. Sempre adiar uma ação, uma ação algo que temos que fazer é mau. Ou there is the people they are experts in making excuses, always find an excuse to not taking action. existem aquelas pessoas que são muito boas a arranjar desculpas, sempre arranjando uma desculpa para não fazer algo. And what the Bible it's an amazing book. Look what it says in Proverbs 22:13, you know, related to this. E vejam que diz em uh, e 3, 3. You know? <laughs> and it's a good excuse for not going to work. If I go outside, I may meet a lion in the street and be killed. There is a lion outside. <laughs> o Há um leão lá fora, serei morto na rua. It's a good excuse to not leave house to go to work. É uma boa desculpa para não sair de casa no, para não I, ter que trabalhar. I can't leave my place because if I go outside, you know, aeroplane can come down and kill me. I não posso sair porque se vou lá fora de cai um avião e mata-me. Like if you are inside and the plane came down, we're not gonna kill you, anyway. So. o avião e dentro, não vais morrer na mesma. Oh, I can't go outside because there is a lion and I will be killed in the street. Não, não posso ir lá fora porque tem um leão e eu vou ser morto. You know people, As pessoas preguiçosas têm uma grande imaginação. You know, just a lazy person could you know come up with that excuse like this one. So lazy people they always make excuses even the most stupid excuses with no sense, but they will make them. uma pessoa preguiçosa desculpas, desculpas que não fazem sentido, ainda assim eles arranjam. you know what because usually lazy people They are afraid to face responsibilities. And they are afraid to face challenges. E tem medo de assumir desafios. So let's read Proverbs, Proverbs, Proverbs 6 again. Okay? Eu and um, 6. verse 6 now. From verse 6. We read from verse 9 on the message. Now let's read Proverbs 6. From verse 6, and I'm reading now from NIV. Take a lesson from the ants, you lazy bones. <laughs> I like this expression. Learn from their ways and be wise. Even though they have no prince, governor, or ruler to make them work, they labor hard and summer hard all summer, gathering food for the winter. But you lazy bones, how long will you sleep? When you, when will you wake up? I want you to learn this lesson a little extra sleep, a little more slumber, a little folding of the hands to rest, and poverty will pounce on you like a bandit. Circassity will attack you like an armed robber. Zero Portuguese, right? So we, should, we don't need to, to read it. from the ant. Vamos ver se conseguimos aprender alguma coisa com a formiga. First the ant teaches about the importance of knowing what you want. Primeiro a formiga ensina-nos acerca de sabermos aquilo que nós queremos. Do you know what you want? Sabe o que, é que quer? The ant does what she what, what it wants. A formiga sabe o que quer. Food comida The ant needs food A formiga precisa de comida The ant breeds food thinks food it's all about food A formiga uh, respira comida uh, uh, vive comida é tudo, ser, é tudo para ela comida. If you do not know what you want in life you are in a great disadvantage, Dis disadvantage. Yeah. Se tu não sabes o que na vida estás a viver numa um Desvantagem. Obrigado. So we, if you don't know what you want, easy, go to God in prayer and ask God what you need and He will reveal what you need and you will know what you need and what you want. E se tu não sabes o que tu queres, vai a Deus em oração e pergunta-lhe o que é que ele quer e ele vai te revelar o que é que ele tem para ti. Secondly, the ant teaches about pushing ourselves to get the job done. Em segundo lugar, a formiga ensina-nos a para conseguirmos alcançar fazer o que estamos que fazer. in Proverbs 6 that the, the ants do not have anyone over them telling them what to do. em Provérbios 6 que a formiga não tem ninguém sobre ela a dizer o que fazer. They just do, what they need to do Simplesmente fazem aquilo que têm que fazer. This is called Isso é chamado motivação pessoal. We, Jesus, nós os seguidores de Jesus Cristo. We should have that kind of motivation. Devemos ter esse tipo de motivação. We shouldn't lack any reason to act. We should live, we should act to glorify God. We should get the job done, whatever it is that needs to be done, you know, in order to glorify God. Devemos fazer o trabalho que necessita ser feito para glorificar a Deus. What tells whatever you do, do it for the glory of God. Por isso, porque isso é o que a nos ensina, seja lá o que, for que fizeres, faz para a glória de Deus. And we shouldn't do things because someone is pushing us, is us to do. E não devemos fazer as coisas porque alguém está nos empurrar, alguém está nos obrigar a fazer. No, I have been accused throughout the years as a pastor that it's my fault that I don't have more volunteers working on side with me. Eu tenho sido acusado como pastor durante os anos que é a minha culpa de não ter mais vontade Because de trabalhar. Because I don't ask people, porque eu não pergunta às pessoas. I should ask people to work, to help, to do this and to do that. Eu devo perguntar às pessoas para fazerem isso e aquilo. Outro. I don't agree. E eu não concordo com isso. You know, there is things that we need to talk with people and ask for help, but the majority of things in the kingdom of God, in the church, we should ask people. If you see it, do it. That's exactly. where I see it. Apesar de ser algumas coisas que nós temos que conversar e pedir ajuda no reino de Deus, a maior parte das coisas tem que ser algo pessoal. Nós you de ver Se temos o nosso coração no reino de Deus, devemos ver o que precisa ser feito e devemos dizer: foi assim que eu fiz desde que era uh, jovem. In my church back home, I never was waiting for someone to come and ask me to do something or ask or, or, or give me an order to do something. I always saw something that needs to be done was needed to be done. I always went. I was the first to do it. E lá na igreja quando eu era jovem não ficava à espera que me viessem dizer que era preciso fazer isso, aquilo, aquilo outro. Eu via que era necessário fazer e eu ia agir, fazia. Eu and that's deixar. what I do still today. E ainda hoje é assim que eu faço. É se assim something needs to be you know, put in order to needs to be done, needs to be replaced, needs to be cleaned, I go and do it. I don't ask anyone to go oh, please go and do it. E hoje ainda continua a ser assim. Se alguma coisa que é necessário fazer, limpar ou, mover, ou seja o que for, eu vou e faço, não estou a pedir a alguém. Because I know there is a job that needs to be done, so I go and do it. Porque eu sei que há algo que é necessário fazer, então eu and vou e faço. I don't care what it is. E I é. do it to glorify God for, the, for God's glory and for the kingdom of God. So we don't need to have someone in, on top of us, you know, as a boss commanding us and doing a, giving orders to do something in the kingdom. O que fazer. In third place, Ants teach about thinking ahead. Em terceiro lugar, as formigas pensam avançado no futuro. So and it's related, related this point with what we talked last week. So we need to come up with a plan. Isso, é, isso relaciona-se com o que falámos na semana passada. Nós temos que preparar um plano. So, and, and realize what needs to be done and when needs to be done and how needs to be done. E ver o que é que necessita ser feito e quando é que necessita ser feito. The ants they need, they know that they need to work during summer for the winter. A formiga sabe que tem que trabalhar durante o verão a preparar-se para o inverno. So they know that they need to gather provisions during summer because during winter they can come out to get the provisions that they need. Sabem que têm que preparar durante o verão e guardar o máximo de comida possível porque sabem que ninguém vai fazer isso. they have a plan. Então, eles têm um plano. they rest during winter, but in summertime they work hard, very hard. and so once the ant gets its plan and timetable worked out, worked out, it gets motivation and gets into action. do you guys think that the ant Has opportunity to postpone things to procrastinate acham que a formiga tem oportunidade para -te para, para adiar as coisas no, eles não it morrem. doesn't because winter will come and then they starve eles não podem fazer isso senão depois chega o inverno e eles e elas morrem a fome they can't make excuses oh tomorrow oh, later on i will think about that não podem fazer desculpas oh, amanhã because suddenly winter kicks in and then that's it it's too late so we need to get lessons from this example that the the, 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 the wise man told us about the ants e de, de and before we conclude let's very quick look at five areas of our life where we need

It's a legacy of love. Uh, a and unfortunately, there are some Christians that they say the most important thing in life and in Christianity is faith, but it's not faith, it's love. Because Paul is very clear in Corinthians and he says, and now these three remain faith, hope and love, but the greatest. of this is love. Porque Paulo menciona em Coríntios e esses três uh, uh, permanecem a fé, um, a esperança, esperança e o amor. Em... Mas so, o maior destes três é o amor. So the greatest legacy I can leave is a legacy of love. E a maior coisa que posso deixar é um legado de amor. One day when I pass away and when God decides to call me call me home um dia que Deus me chame. Like Eu quero ser relembrado de ter amado a família e, e, e o povo. Yeah. So we should throughout our lives build relationships, you know, and giving love. E nós devemos durante a nossa vida construir relacionamentos. E, e dar amor. But you know what? Love just doesn't just happen just like that, just because you want, just because you thought about it. Mas sabem que o amor não, não nele. You know, we need to take initiative, we need to put effort. Nós temos que tomar temos que fazer um you know, I love my wife, Eu amo a minha and after 28 years of marriage, 32 years.

So we need to have action to take action. Agir, and this is a very important thing that we should do in our lives: taking action, building solid and, rela and strong relationships based on love. e isso é algo que nós temos que fazer uh, durante a nossa vida construir relações sólidas e firmes baseadas and, no amor. Infelizmente, so many times we give up so easy of that person because we don't like the way she speaks, it's the the person speaks or acts or whatever and just give up so easy. Infelizmente, nos dias de hoje, nós desistimos tão facilmente porque não gostamos da forma como uma tal pessoa fala ou coisa assim. so we just decide to give up in that relationship for some reason. that's not god's will. that's not what god desires for us. because not, algo que agrada a Deus. we are called to build up, not to tear down, on relationships. and you know what? The, the, the truth of the matter is, we were um, created for relationships. E a é que nós fomos para so you better act. Take initiative to build good and solid and strong relationships. Giving love. Pouring out love to people uh, around you. Dar amor. Ter a capacidade de dar amor às pessoas à nossa volta. No, we should be. Uh, Peacekeepers, keep, peace nós devemos ser uh, pacificadores. pacificadores. You know, one thing that I like in Canada, that's Canada, it's considered a peacekeeper nation. E yeah. eu gosto que o Canadá é considerado uma nação de paz. And although, Pacificadora. although, you know, <laughs> keeping peace sometimes it's difficult. Apesar de conseguir uh, manter a paz às vezes é difícil. Because, you know why? Because it, it, it is difficult. E é que é because it takes time and lots of effort. Porque toma muito nosso tempo e esforço and unfortunately are sometimes we are, we are or too busy or too lazy to keep the peace. And we are too busy you know, to develop relationships or are too lazy to go get up and make a relationship with someone. We are too lazy or too busy to go across the street and reach our neighbor. But if you want to, to, to have wise lives, we need to take initiative to go across the street and build a relationship with our neighbor that we don't know, that we never met, that we never spoke with, uh, but to reach him. Mas se nós queremos ter uma vida cristã saudável, nós temos que tomar a iniciativa de ir ao nosso vizinho que nunca falamos, que nunca conhecemos e tentar construir, construir um relacionamento. So another lesson that, or another area that we need to work hard E uma outra área em que nós temos trabalhar duro para para e diligentemente. We really need. You know, hard work to take the different initiatives in life. Nós de, é um da nossa parte God, ex God expects us to work hard. Deus espera que nós uh, duro. Proverbs 12.24 it says, Work hard and become a leader. Be lazy <laughs> and become a slave. Proverbs 14.23 says, Todo o trabalho não. Oh, yeah. Desculpe. Doze vinte As mãos diligentes governarão, mas os preguiçosos acabarão escravos. The, work, the, uh, the, work, the, hard work. the hard worker became a leader. The lazy will become a slave. O, o trabalhador uh, governará e o preguiçoso vai se tornar um escravo. Proverbs 14.23 Work 14, 23. Work brings profit, but mere talk leads to poverty. Tudo o trabalho árduo traz proveito, mas o só falar leva à pobreza. So Então Deus espera da de, de nossa parte tomarmos iniciativa e trabalharmos, esforçarmos seja na área que for. You know There is some in, in life. Existem algumas pessoas que na vida they are always envy of others. Uh, sempre com inveja de outros. when they look to someone and they see success in that person's life, they start envy what they have, what they achieved. and they start complaining you know, and, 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 and speaking on people's back. and they never achieve anything in life. and no one accomplishes anything in Do you know why? Because porque? they are not willing to take the same initiative and the same hard work as the others did. Porque eles não estão eh uh, uh, dispostos a tomar a iniciativa e trabalhar arduamente como os outros fizeram. And I know there is exce exceptions for everything in life. Eu sei que existem exceções para tudo na vida. And there are some people that didn't do anything and they have great fortunes. Existem pessoas que não trabalharam, não fizeram nada e têm grandes fortunas. But usually people that they have fortunes, people that you know, they have success in life, they, did a, they had a very hard work to achieve what they have right now. Mas normalmente as pessoas que alcançaram sucesso e que têm possibilidades na vida trabalharam arduamente para o alcançar. So we need to be hard workers in everything we do. Nós temos que trabalhar e esforçarmos em tudo aquilo que nós fazemos. Taking initiative E tomar iniciativa e fazer.

That life is supposed to be easy. Hard work is necessary. So we need to you know put that in our mind. If you want to achieve something in life, if you want to be wise people, if you want to be successful people, we need to have hard work in every to put a hard work in everything we do. Se nós quisermos alcançar alguma coisa na vida, se quisermos ter sucesso na vida, nós precisamos de nos esforçar em tudo aquilo que fazemos. So, in third place, e em terceiro lugar, we need to take initiative in keeping ourselves healthy. Nós temos de tomar a iniciativa de nos mantermos saudáveis. Paul says in 1 Corinthians 6 verse 19 and 20. Paulo diz em uh, Coríntios, 6, uh, verso 19 e 20. Or don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God. You do not belong to yourself for God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Acaso não sabem que o corpo de vocês é o santuário do Espírito Santo que habita em vocês, que lhes foi dado por Deus e que vocês não são de si mesmos? Vocês foram comprados por alto preço, portanto glorifiquem a Deus com os vossos próprios corpos. So, what does God is saying about your body, about your health? O que é que Deus está a dizer acerca do teu corpo e da tua saúde? Your body is a temple of the Holy Spirit and you need to take good care of it. O teu corpo é o templo do Espírito Santo e precisas de cuidar dele. But you know what? Because of the second law of the thermodynamics, your body is not getting younger. It's getting much older. De acordo com a segunda lei da termodinâmica, o teu corpo não está a ficar mais jovem, so, mas está a envelhecer. We need to take initiative to keep it younger as longer as possible. Então nós temos de tomar iniciativa para nos mantermos jovens por o máximo tempo conseguir. You see, you look to Professor James, he looks like a 30-year-old boy because he works hard every day on the gym. E olhamos para o pastor, para o pastor James e parece ter 30 anos porque ele trabalha duro todos os dias no ginásio. You know, if you, you never saw, but one of, the, one of these days probably going to see it. You know, is all of his muscles and, but he's working hard. He's taking initiative. <laughs> now it's hard to leave house, you know, with minus twenty degrees, go to the gym and work hard and all of those proteins and all of that stuff. You know, I didn't achieve that point yet. <laughs> Eu, eu, eu ainda não vi os músculos dele, mas algum dia há um de ver os músculos dele, porque não é fácil uh, sair de casa com menos 20 euros de 20 ir de náuseas todos os dias para praticar. Então nós também necessitamos tomar a iniciativa para ter saúde nos nossos corpos. você you vai know, if you are going to McDonald's every day and KFC every day, you are not taking a good initiative for your health and for your body. Se vamos todos os dias a comer porcarias. Não é uma boa iniciativa para a saúde and, do corpo. By the way, do you know what it means KFC? Sabe? <laughs> sabe o que é quer é dizer KFC? Keep fat coming. Continua a gordura a vir. Hmm? That's what it means KFC. Keep fat coming. Keep fat coming. Continua a gordura a vir. You know what? Because it's easier going to KFC or to Tim Horton uh, to to McDonald's and buy one of those menus. and pay $7 then go to Sobeis or go to Safeway and buy cucumbers and tomatoes and uh, uh, carrots and uh, you know all of that lettuce and onions and make a good salad porque é mais é mais fácil ir ao McDonald's algum sítio pagar $7 para uma sanduíche do que ir a uma loja e comprar tudo que é saudável para nós and it's easier you know to after lunch, after dinner, go and lay yourself on the couch and watch a movie that go to the gym. E é de right? de nos um do so we need to take initiative to, you know, to keep ourselves healthy because we are, our body is the temple of the holy spirit. and you know what? even work, it's a good exercise. it's better to go to work than stay in bed or stay in your couch. E sabem que mais até trabalhar é um bom exercício. É melhor ir trabalhar do que ficar em casa. So in então também devemos tomar iniciativa nessas áreas. Another area that we need to take initiative E outra área em que nós devemos tomar iniciativa. It's the way we handle money. É a forma como nós gerimos o dinheiro. It's very é muito importante. And há too many Christians they are in debt. Infelizmente existem muitos cristãos que estão em dívida. Debt up to ear, they can't almost breathe with so many, with with so huge debt. Dívida até aos escosos, nem conseguem respirar com tanta dívida. You know what? That's one of the most strong sources of stress. It's financial stress. E uma das maiores fontes de stress nas nossas vidas é o stress finance. Uh, uh. O dinheiro. And God has given us lots of instructions about the right use of money. E Deus dá nos muitas instruções de como usar o dinheiro sabiamente. And he expects from us faithfulness in handling money. Ele espera de nossa parte de sermos fiéis na forma como usamos o nosso dinheiro. Either we Mesmo que tenhamos muito ou mesmo ou, ou pouco. Because it doesn't matter. It works, you know, in, in, in both cases. And Trabalha that's what the that's what Bible says in Luke 16. We need to be Lucas faithful 6. in small things. If you want to be put, you know, in large things. Okay? So we should learn. We should read. We should, you know, ask for help. When it comes to handling, handling money. E nós devemos de aprender e pedir ajuda no que tem a ver com saber and gerir o nosso dinheiro. Age, no say, to, uh, do. E nos dias de hoje não há desculpa nenhuma para nós dizermos que não sabemos como gerir o nosso dinheiro. Mm -hmm.